Olá pessoal, vamos fazer agora um vídeo de demonstração do uso do módulo PWM do Space Test na bobina do Peugeot, tá ok? Essa bobina aqui eu tenho duas aqui, essa inicialmente eu vou deixar ela para vocês entenderem bem. Essa bobina aqui tem quatro pinos, ela tem um pó-chave, dois pulsantes e um pino aqui é um fase elétrico, tá ok? Então essa bobina aqui ela vem de fábrica desta maneira. Para você medir esse sensor de fase tem que se usar o osciloscópio. Os outros dois pulsantes a gente vai testar através do módulo PWM que nós vamos fazer o teste agora. Já deixei ligado aqui as saídas de alta tensão nos centelhadores e eu vou usar inicialmente um pino dessa bobina que é o pó-chave, se conecta aqui do meu lado direito e os dois outros pinos externos são os negativos pulsantes. Então a gente usa inicialmente, vou usar o do pino lateral aqui. E no módulo PWM nós vamos colocar aqui o milissegundo na posição central, onde está marcado a bobina de ignição, e vamos dar RPM, vamos lá. Então, sim. Lembrando que nessa bobina de ignição do Peugeot, temos dois tipos de... Quando você desmonta ela, tira a borracha isolante da bobina, tem bobinas de ignição que tem apenas uma ligação direta, a molinha fica conectada diretamente dentro da bobina. E temos algumas bobinas que vêm com um pré-resistor. Tá certo? Então aí ó, esse pré-resistor tem a função de eliminar eventualmente ruídos de ignição no sistema de injeção, tá certo? Então eventualmente você vai ter que alternar, se você perceber que o carro está falhando alguma coisa, que você não consegue tirar o defeito, tire a borracha e inverta e vê o que, que acontece, tá? Bom, então vamos fazer o teste agora prático aqui com o módulo PWM do Space Test. Coloca-se na posição central, onde está escrito socorro, teste bobina de ignição, da RPM. Tá? Vamos vir aqui nos centelhadores, já deixei aberto aqui com 1 centímetro de distância, 10 milímetros, você vem aqui, abre um lado, olha, faísca está azul, está dando 20 milímetros de abertura, 20 mil volts, fecha, deixa de novo 10 milímetros, abre o outro lado, tá? Você vê que a faísca não some de nenhum dos dois lados, faísca está azul. Então você tem, quando você abre 20 milímetros, você tem ao redor de 20 mil volts dessa saída, 10 mil volts da outra. Vou abrir dos dois lados aqui, olha, ó. Permanece dando faísca dos dois lados, não falha a faísca, está perfeito. Tá? Agora eu vou deixar com 10 milímetros, 1 centímetro de faísca. E vou fazer um teste muito importante na bobina, que é o teste de isolação da bobina, tá certo? Como é que faz? Você pega um fio, no caso aqui estou usando uma ponteira de multímetro, tá? Você conecta uma ponta do multímetro no negativo da bateria ou chassi, e você pega outra ponta, pode ser um fio de alto-falante, seja o que você achar mais prático na sua oficina, e você vai passar na bobina de ignição para você verificar se está isolado ou não, tá? Então aqui, vamos lá. Então aqui, aqui, nada, não tem faísca, vem aqui, olha. Então essa bobina aqui já tem essa fuga de corrente aqui, ó. Tá? Ó, do outro lado aqui, ó. Estou usando aqui no caso a saída 2 e 3 dessa bobina, tá? Que está conectado no primário. Então o defeito dessa bobina está aqui, ó. Um dos defeitos está aqui, ó. Tá? Facinho de você enxergar. Essa é a função do módulo PWM. Você consegue testar a bobina fora do veículo e você não perde seu tempo no diagnóstico. Vou inverter agora os lados, vou usar a saída 1 e 4. Tenho aqui o pó-chave, eu mantenho na mesma posição. Eu pego o negativo pulsante e coloco no outro pino da bobina. Coloco novamente no milissegundo aqui a posição central e do RPM. Já vou testar o outro lado agora, vamos ver. Então já venho aqui, está com 10 milímetros de abertura também. Vou abrir para 20 milímetros. Tá certo? Notem que eu também nessa bobina e em qualquer bobina que eu for fazer teste, você não interliga as saídas, você usa centelhadores individuais, tá? Essa é a única maneira correta de se testar a bobina de ignição, tá? O teste que você faz a interligação entre saídas está errado. Perfeito, vamos lá. Então vamos lá, você abre aqui o centelhador, tá? Já dá 20 milímetros, fecha, vê que a faísca está azul, maravilha. Abre do outro lado, vê se não falha a faísca e não pode subir a faísca do outro lado, tá? Continua dando faísca, vou abrir os dois lados agora 20 milímetros, olha, está funcionando perfeitinho. Vamos fechar aqui de novo, deixar com 10 milímetros, ok? 10 milímetros e vamos fazer o teste de isolação da bobina. Então, fio, uma ponta do fio, qualquer fio, não precisa ser fio cabo de vela, nada, fio comum, tá? De eletricidade,
negativo bateria e você vai passar na bobina. Então vamos lá. Olha o defeito dessa bobina também. Tá vendo aqui, ó? Então a isolação dessa bobina aqui nesse lado já está ruim. Como essa aí dá 1,4, já vem aqui, ó. Aqui já não tem nada. Tá vendo? Esse lado aqui está perfeito, tá? Você passa o cabo, o fio, seja lá com qual ponteira de multímetro que você estiver usando, tá? E você vem aqui, ó. Olha o defeito aqui. E esse tipo de teste você só consegue fazer através do módulo PWM que vem no Space Test. Então você quer um teste prático, rápido, seguro, que vai realmente resolver o seu problema em segundos, é só usando o Space Test, o módulo PWM, tá ok? Então esse é um dos testes que você pode e deve fazer em qualquer bobina. Você coloca a bobina para funcionar através do módulo PWM e em seguida você usa um fio e passa na bobina ao redor dela e na torre da bobina. Se tiver algum tipo de fuga de corrente, você vai conseguir perceber. E esse teste serve tanto para a bobina do veículo como para a bobina nova. Se você comprar uma bobina antes de você instalar ela no veículo, testa, porque muitas vezes a bobina nova já vem com algum tipo de trinca, que você a olho nu não consegue perceber. Mas quando você usa o centelhador e dessa maneira faz o teste com a fuga de corrente, você consegue perceber se tem ou não tem trinca na bobina. Ok? Muito obrigado por ter assistido aí, um abraço a todos aí.